bem, muito boa tarde a todos pessoal, como estão? Espero que bem, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou o Thiago Bizzi, iniciando agora o meu fechamento de mercado, que é diário, né? e faz acho que uma semana um pouquinho mais que está ocorrendo agora, <coughs> perdão, <coughs> no meu canal do YouTube, Thiago Bizzi. Iniciei essa vida de YouTuber, então agradeço muito a todos que se inscreveram no meu canal, ativarem o sininho. E se vocês acham que eu sou merecedor, manda o um like aí no começo que ajuda a distribuir o vídeo para mim. Tá? Hoje é. Quase que eu falei que hoje era sexta-feira. Não é sexta-feira, não. Hoje é quarta-feira, dia 10 de junho de 2020, véspera de feriado. Eu tô tão perdido que eu nem sei que feriado é. Mas eu sei que amanhã nós não temos pregão. Tá? Bolsa não abrirá. Abrirá na sexta. Isso é uma merda, porque o mercado lá fora vai negociar, sabe-se lá o que vai acontecer e o mercado pode abrir bem guepado né? uh, na sexta, que daí vai sextar de novo. Então a gente está sextando duas vezes nessa semana. Agora são 17 horas e 22 minutos. A gente começa a transmissão aqui às 17h15, geralmente às 17h20 eu inicio o vídeo, é, como tem sido. Eu tenho carregado até umas 18h20, geralmente. Tá? A gente vai falar aqui sobre bolsa, eu vou dar aqui as minhas opiniões embasadas por como eu entendo a análise gráfica. O tá? nosso foco aqui, só para lembrar, é gráfico diário. Vou dar meus pitacos iniciais e depois a gente passa a falar dos papéis que vocês solicitam, vocês que estão ao vivo aqui comigo. Tá? Uh tanto na plataforma, essa análise, quanto no YouTube, porque nós estamos em transmissão aberta. Falaram que o meu microfone tá ruim, tá ruim? É assim, ó. Minha transmissão, a minha conexão não tá muito legal hoje. Por pouco eu nem ia fazer aqui o farol, eu ia deixar para Fabrício fazer. Mas acho que tá ok, tá. Se tiver grandes problemas, eu chamo ele para transmitir. Sem mais delongas, vamos pro mercado aqui. Ah, ontem a gente teve uma leve quedinha no índice, né? Um enforcadinho, nada demais. Uh, hoje a gente teve uma queda mais significativa, 2,13%. Mas mesmo com essa queda, a gente não sai muito do range daquela estrela cadente, lembra? Isso aqui ficou com cara de possível reversão no mercado. A gente ficou com uma cara de exaustão nos 60 minutos para boa parte dos, dos papéis. Uh, a partir daqui já dá para dizer que a gente tem sinais técnicos de uma provável correção que a gente não sabe primeiro se vai acontecer, mas ela está acontecendo. A gente não sabe a extensão dela nem a cara dela, se vai ser um movimento lateral ou se vai ser um movimento corretivo mais direcionado para baixo, né, agudo, e qual grau de agudo vai ser esse movimento. Mas sim, é, é um momento que a gente já vem falando, não só eu, acho que qualquer grafista está dizendo, cara maneira nas compras protege lucro é bem possível que a gente tenha um período corretivo agora na bolsa o que é saudável o que é bom tá para todo mundo que a gente faz swing trade e para todo mundo que perdeu essa pernada pensa a quantidade de pessoas que estão fora do mercado E estão torcendo para uma correçãozinha no mercado para conseguir comprar eu acho que a nossa tendência de alta se mantém Tá? Eu estou esperando uma correção para abrir novas oportunidades para posicionamento suficiente no gráfico diário. Uh, para os próximos pregões, já foi assim hoje, provavelmente a maior parte das oportunidades vão estar tá para o lado da queda. Tá? E lembra que eu falava que uma vez que a gente teve esse candle aqui, a gente precisava perder a mínima, né? Esse candle abortou aquele, aquele, aquela estrela cadente. Isso aqui é um sinal muito fraco de queda. O mercado podia facilmente vir buscar os 100 mil pontos. O que eu dizer é que a gente precisava de um dia direcional de queda que o mercado fechasse próximo da mínima. Nós temos isso hoje: 2,3% de queda. O volume foi decente. Né? O volume nos futuros eu acho que foi bem alto. E o que a gente precisa partir agora para dizer assim: cara, vai, eu acho que agora vai, vai para baixo. É a gente perder a mínima de hoje. No pregão da sexta-feira, vamos espiar a cara do semanal. É muito frágil ainda, porque qualquer altinha já tira a cara desse doji aí. Mas uma quedinha na sexta vai deixar o nosso candle semanal com uma carinha de correção. Tá, vai deixar, não tem jeito. 60 minutos, olha só. A gente começa a ver a transição do índice bovespa para baixo da média móvel de 21 períodos, ela virando para baixo e ela sendo sentida como resistência aqui, tá vendo? A média de 9 já guia o preço para baixo. Aqui a gente passou para baixo da média móvel de 21 períodos, ó. Só que o mercado não quis saber de sentir a média móvel de 21 períodos como resistência. Então, esse cenário aqui é diferente. É mais. Primeiro porque a gente está mais caro, né? Uh, e a gente já vê um comportamento diferente do preço em relação à média, então as chances para o mercado realmente ir para baixo aumentaram bastante. É semana que vem que troca o contrato do índice, né? Ou eu tô É semana que vem, né? Então semana que vem a gente já vai trocar o contrato do índice. Qual o índice? O M20. Olha só o que a gente teve hoje. Aqui, bom, gráfico diário é isso aqui: queda de 2,10% e volume forte, ó. Nos 60 minutos, o mercado iniciou o dia em alta. Olha a sacanagem que foi. Iniciou o dia em alta, superou a máxima dos últimos dias, superou a máxima do primeiro candle de 60 minutos. Estava parecendo que o mercado ia para cima no começo, pregão. E aí o mercado inverteu de uma forma muito violenta e fez uma barra elefante baixista nos 60 minutos, que foi acionada e ela ainda está se desenrolando. O mercado sente as médias, a gente também vê aquela transição. E daí o que, qual é a próxima média que a gente tem? Vamos, vamos limpar isso aqui. Deixa eu ver isso aqui. A próxima média que a gente tem, pessoal, é a média de 200 aqui embaixo. Tu percebe que a gente está. É, ontem eu falei do, do vazio que fica, né? Então isso ajuda para o movimento corretivo. A gente nunca tem certeza. Mas as chances são boas. E dá para dizer que o índice aqui fez um topo duplo. Alguns vão dizer que é um ombro, cabeça-ombro. Ah, beleza. O que, que é importante? Que o mercado quebrou o padrão de topo e fundo ascendente, certo? E a gente já fechou esse gap aqui. Agora a gente tá para perder essa zona de suporte 94.300. Que a gente está testando agora. E daí provavelmente a gente vai ver o mercado fluindo melhor para baixo. Eu até torço por isso. Porque vai ser melhor para todos nós. Tá? Uh, então voltamos para aquele gráfico que a gente estava olhando hoje a gente teve decisão de taxa de juros no Fed pouco importa qual é a decisão do Fed tá o que importa é que na hora as 15 horas ali Fed o Federal Reserve é loucura para cima e para baixo fazia tempo que eu não via o mercado res... o mercado enlouquecendo tanto Num Fed e tá vindo para baixo depois disso então aumentou bastante as chances da gente ver o mercado continuar uh, uh, e dar continuidade à queda do intradiário para a gente ver uma correção mais direcional no gráfico agora diário. Uh, lembrem, para quem tem ou, ou, antes alguém perguntou aqui, é uma hora boa para fazer hedge? Ainda dá tempo de fazer hedge para quem tem carteira e está com medo da correção, porque a gente nunca sabe como é que vai ser a cara da correção, né? Então sim, esse é o momento para fazer hedge. Como é que tu pode fazer hedge? Tu compra put de bova, né? tu vende índice futuro, principalmente tu vende bova. Então tem essa possibilidade sim e tá dentro ainda do momento adequado para ter seguro. Não adianta fazer isso quando o mercado tiver caído lá para a média móvel de 21 períodos, se ele cair até lá, né? a gente não sabe. Mercado americano que vai negociar amanhã. Leve correção de 0,67%, mas já faz máximas e mínimas mais baixas depois de um cenário de é, sobrecompra. Ainda uma tendência de alta, mas aumentou a chances de ter um movimento corretivo. Vou botar aqui nos 60 minutos, ó. A gente tem essa, essa congestão aqui. O SP precisa romper suporte para realmente fazer um movimento corretivo. O Dow Jones. Também já faz máximas e mínimas mais baixas até mais tempo, queda de 1,04%. Tem esse gap aqui, vamos ver se esse gap vai ser preenchido. O Dow Jones não tem zonas tão precisas quanto o SP. Tá? Mas também já começa a produzir nos 60 mil. Eu, eu Olha esses gráficos mais longos, tá, para dar essa visão mais. Passa para baixo da média, sente ela como resistência e agora parece estar que tá querendo ir para baixo. E o dólar, minha gente? Bom, a gente sabe que o dólar está esticado. Ontem ele fez um harami, não foi um harami forte. Hoje ele balançou, mostrou muita fraqueza ainda no começo do pregão e depois, agora mais para o final do pregão, começou a, a puxar a alta de 1,5%. Tá? Superou a máxima do que é do filho e tá para superar a máxima do que é do mãe. Vamos ver: 982 por um ponto. Não bateu na projeção uh, de massa e bandeira perfeita, mas a gente não deve esperar isso no mercado. A gente olha como é que, hoje é que a gente está no semanal. Então, um repiquezinho no gráfico diário é bem factível. Tá? Quando a gente olha nos 60 minutos, tá? zigue-zague descendente agora começa a querer mudar o padrão para zigue-zague ascendente. Eu já aceito isso aqui como um pivô de alta. Apesar de que ele não é aquele pivô amplo. né? Mas o mercado estreitou bandas e está abrindo as bandas para cima. Então, parece que é um momento para o dólar dar aquela respirada. O DI1F25 foi para baixo. Queda de 2,08%. E qual que é a expectativa para o DI? Que ele acelere o movimento de queda. Certo? Vamos olhar o ouro que eu. Uh, de o uh, um Z1D também começa um pequeno movimento de repique, nada muito forte. Tá? Tenta fazer um repique, mas eu tinha discutido com o pessoal ali da plataforma que se eu fosse tentar uma operação em ouro, que é coisa que eu não costumo fazer, tá? eu acho que é pouco líquido, seria entrar nesse power breakout aqui. Ó. Lembra que a gente falou é entrar aqui com stop abaixo da consolidação? Daria para fazer isso e carregar sim. Stop curto. Né? Já teria até subido tanto que a gente arriscou, mas claro, a gente teria carregar isso daí um pouco mais. Quem não sabe o que é um Power Breakout, deveria aproveitar o final de semana e o feriado para fazer meu curso de day trade. Então, os pitacos estão dados. Vamos agora começar a falar sobre os papéis que estão sendo solicitados. Vou começar com o testa. Esse é, o, esse é o nick dele, tá? Testa. Pô, o Campus é foda, né? Eu digo pro cara comprar meu curso, o Campus vai lá e entrega um PDF com todos os meus setups. É foda. Mas tudo bem. Vou fingir que eu não vi. Uh... Por favor, comenta o GPA 3. O GPA3 está naquele movimento de alta Lembra que a gente falava é, Ela já não vem A queda dela já é de mais tempo Tá Teve aquela primeira queda, daí recuperou legal daí Teve outro fluxo de queda, recuperou legal daí Teve esse baita fluxo de queda O que, que a gente imaginava? Que fosse recuperar legal Já recuperou o mínimo aceitável Eu diria Mas tem espaço para mais É, zona, é momento para comprar o GPA3? Não, não é é momento para botar no bolso o GPA3? Pode ser, é muito difícil precisar isso porque isso vai de cada um. Quero deixar isso muito claro. O GPA3 parece que vai afundar? Não. Por que, que eu digo que não? Porque ela tá, ela não tá super esticada em relação os no gráfico área, em relação à média de 21 períodos, à média móvel de 9, ela tá andando de lado a praticamente seis pregões, o que mostra que os vendedores não tiveram força de empurrar ela para baixo. A média de 9 vai empurrando ela para cima, apesar de a gente estar em cima da média móvel de 200. Né? Então não é um papel que eu me estressaria muito. Eu conduziria pela média móvel de 9 ainda. Mas isso é opcional. Né? E esse é um papel que daqui a pouco pode até gerar uma nova compra. Né? Só que compra não dá para fazer pelo gráfico diário mais pelo menos por um tempo E, e essa é a realidade para a maior parte dos papéis. Talvez a gente possa fazer uma compra pelos 60 minutos. Ela não tá das mais bonitas agora, porque ela está longe da resistência, ela está próxima do suporte. Eu não compraria suporte no cenário agora do mercado. A não ser que se tivesse um sinal muito bom aqui. Mas se ela volta a subir, bate nos 19,70, de 60, cai um pouquinho, fica, fica trabalhando aqui e daí romper, pode ser uma compra, que daí a gente trabalharia pelo gráfico de 60 minutos. Tá, porque o papel né, tá, tá devendo uma correção mais significativa no gráfico diário. Ok? Denê do Vale, Camel 3 é uma compra, aliás, comprei. O que, que tu acha dentro desse universo de vendas? Ficou meio confuso a tua mensagem, mas vamos lá. Camel 3, olha só. O papel deu um sinal de venda bem aceitável aqui. Estava na minha lista de papéis para dar a venda, eu acabei preferindo outro. O cara arriscaria nessa venda de retorno à média, que é sempre mais complicado, 3%, mais ou menos. O papel bateu na queda quase 6,5. 6,8. Pô, duas vezes teu risco, dá para botar uma parcial no bolso. E daí tu acho que tá tudo certo, acho que o mercado vai cair. E daí o mercado faz isso hoje. É uma droga. Né? O que, que o cara pode fazer? Ele pode botar o stop acima dessa máxima. Daí ele ganha na metade da operação alguma coisa aqui. E vai devolver no restante da posição alguma coisinha bem menor aqui. Foi uma tentativa. Não foi um treinaço por enquanto. Claro, o papel pode não superar essa máxima e afundar na, na cesta. Mas olha o volume dessa alta aí. Então, operar contra o fluxo é sempre mais complicado porque é mais fácil isso acontecer. Eu ajustaria o stop para cima dessa máxima, se é que o sujeito que vendeu não, não ajustou o stop para o 0x0. Mas o teu caso é que tu comprou. Eu acho uma compra meio corajosa. Até porque eu até aceito que isso aqui seja, possa ser um sinal de compra, mas eu só entraria na superação da máxima. Eu não compraria hoje. Ainda mais com feriado no meio do caminho. Tá. Rodrigo Graziola. Gol vai fechar um Twin Towers no gráfico diário? Não! Não! Eu, eu poderia fazer o mesmo discurso que eu fiz ali antes pro Calegari, né? Vai na biblioteca de setups e olha qual é a cara de um Twin Towers. Parece com isso aqui? Não. É Caguelari? Não, é Calegari, eu acho. Desculpa se eu não decoro os nomes de todos, tá? É muita gente. Mas isso não quer dizer que não tenha dado um, um, um sinal de reversão, tá? O Twin Towers, ele é um, basicamente um engolfo com pouca sombra e de barras maiores do que a média do restante do mercado. Característica que intensifica o padrão. Volume maior no segundo candle. Tá? Gol cai 9,64% hoje, em relação à mínima, não é tudo isso, é um 5,5%. Como a gente falou, tava sobre comprada, deu o um sinal de um sinal técnico de reversão, tá? Uh, vender short era uma possibilidade, o stop é um pouco caro, tá? Uh, mas era venda, daí é uma questão de tu tá disposto a aceitar essa venda ou não. Completamente dentro dos, dos padrões. Agora, se tu vendeu, deu alvo? Não. De, assim ó, de praxe, eu peço que o mercado me entregue pelo menos o que eu arrisquei. Para o mercado me entregar o que eu arrisquei na venda na Gol, na hipótese de eu ter vendido a Gol, o mercado vai ter que bater ali nos 17,88. Então tem mais um tanto de queda pela frente. Mais uns 11,5% de queda. É difícil acontecer? Não, não é difícil acontecer. Não é difícil acontecer. Tá. A gente vai querer avaliar como o papel vai se comportar no movimento corretivo que, pelo jeito, iniciou, para tentar entender se o papel tem potencial para subir mais. Eu acho que o papel tem potencial para subir mais depois de uma correção. Tá. Mas do rompimento que a gente viu aqui, ó, o papel andou 68% uh, por um risco talvez de uns de 12 a 15%. Valeu, né? O pessoal tá falando cada nome de padrão. Isso aqui não é piercing pattern pessoal. Isso aqui é no máximo dois padrões: estrela cadente e um Harami. Tá? são os dois padrões que a gente pode dizer que tem aqui. A Gol, que inclusive foi operada por Day Trade hoje duas vezes da venda. Uma deu um baita lucro, outra deu um lucro pequeno. Tá? Aconteceram três coisas aqui. Aconteceu uma barra de ignição baixista, aconteceu um rompimento de linha d'água com barra elefante, vamos considerar que é a mesma coisa, e um, e um power breakdown aqui. Ela está em cima do suporte do gap em 20, Com 10, 20 reais Para dar continuidade a esse movimento de queda Ela tem que romper essa região Eu acho que tem potencial sim tá. Azul Caiu 8,84% Está no mesmo cenário da Gol Está em cima do suporte do gap tá. Também Acho que tem espaço para cair mais Veria essa correção como saudável Tá quem vendeu, vendeu. Quem não vendeu, eu já acho que o risco começa a ficar grande mais. Porque daí, se o cara for vender agora, ele vai operar a perda mínima de hoje, ele vai arriscar quanto aqui? Ele vai arriscar 30%? o mercado cair 30%, cara, ele vai ter que ir lá para média móvel, abaixo da média móvel. Vai ter que vir abaixo da cabeça do pivô. Tá entendendo que a relação risco-retorno já não fica valendo a pena? Mas não quer dizer que não possa acontecer a queda, né? E a CVCB3? CVCB3 aqui sim é um piercing pattern. Quer dizer, até eu falei errado, cara. <laughs> piercing pattern é no fundo. A gente tem um, um Dark Clouds aqui. Ah, abre em gap em relação ao candle de força de ontem. Não sustenta a alta, cai e penetra o candle prévio. Fecha próximo da mínima. Só que não é um piercing pattern muito forte. Porque a penetração ficou ali na metade. Dela, que seja além disso, quase um engolfo. E o volume foi menor. Então, o que a gente viu ontem aqui, é azul e gol já estavam dando sinal. CVCB3 não dava pra dizer que, deu, que dava sinal. CVCB3 dá sinal de venda agora? Até dá. Eu não sou muito parceiro de vender. Tá? Vamos continuar. Bob, coloquei meu stop na mínima do dia 8, comprei a 13 com 75. Embora ontem tenha feito um candle baixista, eu joguei que era melhor manter por causa do intraday de ontem. Que ainda depois ser uma correção. Poder analisar o raciocínio? julgar mais prudente manter na mínima do dia 8? Cara, eu entendo o que você está falando, você está tentando, tá tentando utilizar o suporte do Gap aqui, tá? Só que repare que o volume foi maior no candle de ontem. Nesse caso, eu traria o stop para baixo da mínima de ontem, foi minha sugestão. Porque como o volume foi muito alto ontem, a perda mínima de ontem provavelmente joga o papel para baixo. Tu ainda não foi estopado, vamos torcer para que o mercado não abra em gap e te pule no stop. Tá? O teu raciocínio faria mais sentido para mim se o volume tivesse na barra do dia 8. Lucas Augusto. Biza cheguei agora, não sei se já comentou, mas rápido pode estar dando sinal de entrada para a Swing 3, boa entrada para qual lado? Rápido deu um sinalzinho de venda, aceitável. Nessa estrela cadente, fora da banda, a gente falou ontem que eu sairia fora do papel. Já buscou a média móvel de 9. não rompe a média ainda. Se o papel continuar o movimento corretivo, tende a tentar buscar os nove vinte reais. Pode ser uma venda tá atrasado para venda, o teu risco já aumenta muito e dificulta muito a tua relação de risco retorno. É compra? Não. Tem que esperar chegar no suporte e dar um sinal de reversão por enquanto. Sony Fluto falou que está com mais de 71% na XP Inc. Quanto é que está a XP Inc? Faz um tempão que eu não olho. Meses. Carlos Frederico, tem que deixar o resumo das recomendações no final? Já fiz. Fábio, tô esperando a Clabin, terceiro dia que tá em alta no leilão. Eu não vejo nada de muito fora do usual. Clabin tá andando de lado, como todos esses papéis ligados a dólar. O dólar agora começa a ficar mais interessante pra alta. Tá 42 dólares, ô louco. Ah, não dá pra fazer nada aqui. Tem que esperar o mercado romper essa consolidação para cima ou para baixo. Eu acho que o trade mais fácil vai ser para cima, principalmente se o dólar estiver subindo. Tá? E eu acho que a melhor congestão não é nem em Clabin. A melhor congestão é na Suzano. Acho que a congestão da Suzano Tá mais comportada ali nos 60 minutos. Mas vamos ver. Vamos ver como é que o mercado se comporta. Mank monkey vendinha monkey céu engolfo de baixa no diário é, quase engolfo, isso aqui é ainda um dark clouds é possível pensar em venda? é possível operação short mas já era possível pensar aqui e sofreu um stop, a segunda segundo sinal, seria a segunda tentativa nesse tipo de operação, principalmente em gráfico diário, se eu entro se eu estopado, eu me dou o direito de entrar mais uma vez e daí depois eu paro porque porque daí alguma coisa está errada ou eu estou avaliando mal ou o mercado não quer cair eu daí não quero entrar no revanchismo no papel e e ficar é, insistindo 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 e eu ainda não sou o parceiro de vender um papel que está tão sobrevendido no longo prazo não quer dizer que o papel não esteja dando um sinal técnico de venda se perder a mínima de hoje não não significa isso Tá. Mas eu não sou tão fã de vender. Entendo que eu não tenho bola de cristal. Né? O máximo que eu tenho aqui é meu feeling. Tô, sou parceiro, não sou parceiro, e eu não tô muito parceiro de buscar vendas. Apesar de que a gente fez uma ou outra. Tá? Mas tecnicamente sim, é aceitável então o teu estoque fica acima da máxima mais alta. Mas uh, Matheus Had bize analisa Tots que eu entrei pra Sug Trade. Olha, Tots tá entre os papéis bacaninhas do mercado. Tá? Uh, porque não tá caindo, tá andando de lado, sentindo esses topos. Ó, topo, topo, topo. Parece estar tá sentindo como suporte, certo? Isso aqui parece um processo de pullback. Não deu um rompimento lá muito muito possante aqui daí tentou cair, não conseguiu Média de 200 tá aqui, média de 9 tá aqui tá próximo da média móvel de 21 períodos É capaz da TOTS ir embora Ela tem espaço para ir É um papel que eu, que eu acho interessante Mas eu não, também não estou afim de comprar agora Enquanto o, o índice A gente está na véspera de um feriado né, é, E a gente ainda não tem uma confirmação Violenta de que o mercado vai para baixo Nem para cima e tá mais pra ir pra baixo do que pra cima. Daí eu vou comprar. Eu prefiro segurar. Ah, eu prefiro segurar. Mas tá simpático. Tem alguns papéis que estão simpáticos no mercado. Um outro papel que me veio à cabeça que tá simpático é a Brasil Food. Mas ela tem que romper. Tem, tem uns 10 aí que estão simpáticos. Pra compra. Sandro K, boa tarde. Busy. Fala da MYPK3 da PSA3. MYPK 3 cai hoje 5,26%. Então vai querer comprar agora, mas isso aqui ainda pode ser um processo de pullback do rompimento desses topos. Eu não acho que está muito bonito não. Tá, não acho que está muito bonito não. Eu não faria nada aí. Se eu tivesse comprado no papel, o que que eu faria? Eu ajustaria o stop para abaixo da mínima. Por quê? Porque eu costumo conduzir os trades que eu alongo pela média móvel rosa. Fechou abaixo da média móvel de rosa, eu ajusto o stop para baixo da mínima. Na pss 3 Cara, o papel tá bem tranquilo. Tá? Por que, que o papel tá bem tranquilo? Porque ele já tenta uma correção há mais tempo e anda de lado. O mercado tenta que e não consegue. Eu não dizendo que ele não, não está corrigindo, mas ele não tá com aquela cara de que vai dar porrada para baixo. Então, nesse, nesse contexto, eu prefiro conduzir pela Média Móvel de 9. Agora, tem compra? Não. Se eu tentar compra, como é que vai ser? Eu vou tentar estabelecer a congestão dos 60 minutos. E daí eu vou operar pelos 60 minutos. O rompimento. Eu não estou afim de comprar suporte enquanto o mercado tá com cara que vai cair. Eu, quero, eu prefiro comprar rompimento. Talvez eu venda esse papel, vai. Talvez eu venda esse papel se deixar claro o rompimento aqui. Mas eu também vou tomar essa decisão somente pelos 60 minutos. E se eu comprar pelos 60 minutos, eu provavelmente faria a operação pelos 60 minutos também. Eu não usaria só os 60 minutos para entrar pelo gráfico diário, para conduzir pelo gráfico diário. Ok? Por quê? Porque o mercado já andou bastante. Se o mercado nos surpreender na sexta ou na segunda e subir, e ultrapassar as máximas. Será que o índice mercado, né? Ele ele vai até onde? Tá cada vez mais difícil pro mercado continuar subindo. Então ele não tem tanto espaço, ele precisa de um respiro maior, de um descanso maior. Então eu não vou tentar alongar trade, eu vou fazer trade mais curto. Talvez, se o mercado aprontar essa, ele vai lá, blisco 100 reais, depois caia mais pesado, assim, caia com vontade, não sabe. Tá? Então, friso que eu venho bater nos últimos dias e bati muito ontem. Pessoal, não é hora de entrar pesado nas operações. Agora é hora de né, uh, respirar fundo e com moderação. Avaliar muito bem o cenário porque o mercado não dá safra de trade bom toda hora. O mercado precisa criar contexto para isso. Ele começa... Ele tá criando contexto para vendas. base Boa tarde, Bizi. Analisa IRBR para compra de médio prazo. Lembra os amigos de se inscreverem no meu canal, ativarem o sininho e deixarem o like. Ah, me mandaram falar isso a cada 10 minutos. Uh, IRBR. E a RBR cai. Mas cai muito? Para ela, não, né? 1,97% não é muito. Eu não acho que é compra. No preço que tá agora, do jeito que tá agora. Tá? Uh... Mas eu também não sou parceiro de vender. Por quê? O papel tá ainda, no meu entendimento, muito sobrevendido. Olha a distância que a gente tem para a média móvel de 200. O papel tá rompendo o um fundo duplo. Eu quero é ver o papel Respirar para depois comprar Porque daí eu acho que vem empurrado e o papel vai pra 21, 22 O que, que seria respirar? É fazer mais ou menos Acho que dos papéis que a gente viu uh, Totos É fazer mais ou menos Algo como o Totos tá fazendo para depois ir Embora Tá. Então não dá para comprar agora na minha opinião Mas eu acho que o papel até se comportou bem Repara como o papel ainda está firmaço Em topos e fundos ascendentes Nos 60 minutos Tá longe da média móvel de 21 períodos Se cair Esse topo aqui tende a oferecer o um suporte A gente não sabe se vai segurar aqui Talvez o mercado venha Para a memória mais recente Que está aqui por volta dos 11,50 Mas isso ainda vai ficar com cara de pullback então não é momento da gente entrar na ponta compradora, mas está na ponta vendedora, é, perdão, mas se tu já está comprado, aí tem que tomar uma decisão. Eu acho que qualquer entrada que o papel te deu aqui, por exemplo, tu comprou essa barra aqui, que já era meio complicada, o papel fez uh, mais de uma vez e meio o teu risco. Se tu comprou, que nem eu falei, entrando na superação dessa máxima pelo pelo gráfico intradiário e botando stop curtinho. papel deu muitas vezes o teu risco. Mesmo que tu botou o stop aqui embaixo. Vamos ver. Mesmo que tu botou o teu stop aqui embaixo. Pô, deu mais de 100%. Então tu tem que fazer uma parcial. Ameniza teu risco. Espera o papel corrigir completa a posição. Eu não sairia totalmente da posição IRBR. Porque o papel pode surpreender. Mas eu também posso estar... Tá Redondamente enganado, e essa ser a máxima que o papel vai fazer pelos próximos cinco anos. Eu acho improvável isso, muito improvável. E a gente trabalha com o que a gente entende ser mais provável, por mais que a gente também erre. É. Mank, já te respondi, Henrique. Boa tarde, Bizzi. Poderia analisar a priu? Vamos lá. Caiu. Não é surpresa também, né? 6,48% de queda. Ah. Agora que o papel está caindo, já começa a parecer que ela está perdendo a terciária de alta. A pernada terciária de alta aqui. Ah, sei lá. O que, que ela faz? Ela fecha abaixo da média móvel de 9. Pô, eu tô comprado desde aqui. Foi, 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 foi. Ah, devolvi um, um naco. Tô puto da cara. Se acostuma. Se tu não quiser ficar puto da cara, o que, que vai acontecer? Tu vai ter que começar a tentar prever onde é que é topo do mercado. Daí tu poderia ter saído aqui, porque fez um candle feito foi violinado, daí o mercado subiu tudo isso, daí tu ficou puto da cara. <risos> Entendeu? <risos> tu ajustou teu história abaixo dessa mínima aqui, foi violinado e ficou puto da cara. Então. O que, que eu faço? Eu trago uma stop baixo dessa mínima. Mas não necessariamente eu tinha que ter conduzido pela média móvel de 9. Essa é uma decisão que o cara vai ter que escolher, vai ter que tomar. Eu não via grandes necessidades, não tinha nenhum sinal de reversão muito forte aqui. Mas agora, o papel deu um sinal que eu digo: opa, porque toda virada de perna, para mim, começa pela virada da média móvel de 9. E a média tá, O rompimento da média. Isso está acontecendo. Então eu ajusto stop. Vai colocar alguma coisa no bolso Só não vai colocar alguma coisa no bolso em priu Se tu entrou num lugar que não tinha pra, Não tinha por que entrar Certo? Uh, e dali Zerou Vamos supor que a gente seja estopado na sexta O que, que a gente vai fazer? A gente vai ficar aqui pacientemente Você não conhece a expressão puto da cara, meu? Isso é Puto da cara, tomar uma mijada Essas coisas você não conhece Isso é gauchê, sabe? isso aí ah, pra quem não sabe, eu sou gaúcho. Uh, a gente vai esperar o papel recuar os 29, 28, 70. E daí a gente vai avaliar se o papel dá um sinal de reversão. Mesma coisa que a gente falou sobre o Magazine Luiza. Não entra agora. Espera recuar pra onde? Pro 59. Recua pro 59 e começa a subir agora. Ok? Só um instantinho aqui. Me localizei, me localizei. Então tá respondido. Frederico Barbieri. bis, boa tarde. BTW rompeu o último topo. Analisa ela, por favor. Verifica também a o JBS e B3S3. Muito obrigado, pra, parabéns pelo trabalho. Eu que agradeço. <laughs> uh, vamos, vamos olhar BTW. Cara, BTW, olha, mostrou uma personalidade hoje muito grande. Subiu. Agora, vamos lá. Com esse candle aqui, tua expectativa deve ser por alta ou por baixo? Por alta. Era um trade possível. Eu estava preferindo o Magazine Luiza. Parece que. Uh, bom, parece que BTW foi melhor. Sionou. E hoje? Hoje sugere novamente compra. O candle de hoje na Magazine Luiza. Na, perdão, BTW, estou falando de BTW é o um novo sinal de compra. Se vai dar certo? Não sabemos. Mas ó, continua dentro de uma congestão entre, continuamos. Estava 84 e 98 está rompendo hoje. Tem bom volume. Ah, é, OK, o volume OK. O que, que dá para fazer? O cara podia ser mais agressivo aqui, né? Certo? Podia, podia. Agora rompeu. O cara que já entrou aqui assumiu mais risco, já tá numa situação melhor. É, aqui o cara exigiu mais confirmação. Bom, a confirmação está sendo dada. Próxima confirmação é superação dessa máxima. Daí pode fazer o quê? Botar o estoque abaixo da mínima. Vamos ver se tem um. Vamos ver como é que está nos 60 minutos. O problema da mínima de hoje é que ela é só a mínima de hoje. Tu não tem nenhum fundo aqui. para te dar um cenário mais tranquilo. Então, no mínimo que eu faria, olha o que é importante aqui. Qual que é a mínima de hoje? A mínima de hoje é 94,36. Tu vai botar o teu stop a que preço? Se tu não quiser usar o fundo dos 60 minutos. A que preço no mínimo tu vai botar o teu stop? Ninguém responde? Então vocês têm que fazer o meu curso de day trade, pô. Vou ficar falando, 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 falando. Enquanto vocês me respondem, a gente vai olhar o menino que fechou na mínima. Tu vai botar teu stop em 93,99. Então o Johnny Butner falou certo. Porque eu quero, pelo menos, no mínimo, assim, ó, Quando eu tô meio mal de meu stop não é dos melhores eu vou sempre procurar um número redondo sempre não mas eu vou tentar fazer isso tá para melhorar o meu stop 93 com 99 é um pouco abaixo da mínimo é compra viável é compra viável em BTW mas é hora de pesar a mão em BTW eu acho que não porque o cenário do mercado tá meio complicado Magazine Luiza a gente falou da possibilidade de uma compra aqui eu não teria comprado ontem eu falei, olha, hoje ainda pode ser um ponto de entrada para hoje, se o futuro acordar animado. O futuro acordou animado e virou completamente. Se alguém entrou em Magazine Luiza, cara, eu não acho que, que fez mau negócio, não. Nos 60 minutos, a Magazine Luiza, inclusive, pivoteou. Lembra que a gente falou ontem que tinha que romper LTB e fazer um pivô? Pivoteou aqui. Se o cara entrou em Magazine Luiza aqui, por exemplo, o que, que ele pode fazer? Ele pode trazer o stop dele para baixo desse da mínima de ontem. A mínima de ontem é 60 com 90, então beleza, 60 com 89. O que eu não aconselho é o cara entrar em Magazine Luiza e comprar bw BTW. Também, porque são, são muito relacionados. Agora, a gente pode achar que é compra de VVAR? Não, não é compra de VVAR. VVAR está... Está esticada, ela não tem mais muito o que oferecer. Dá para operar VVAR? Dá, mas daí você vai ter que fazer um trade num gráfico menor, 15 minutos, 60 minutos. Olha as bandas estreitas que vai dar porrada, para cima ou para baixo? Não sabemos. Se for para cima, eu encurto o trade. Se for para baixo e o mercado estiver ajudando, dá para alongar esse trade. Mas assim, eu não acho que, como eu falei ontem, eu sou simpático para venda de VVR3, mas eu não acho que no gráfico diário esteja dando o um sinal de venda. A oportunidade vai estar tá no intradiário. Em relação a Prio, nós já falamos, JBS está na lista daqueles papéis que estão meio travados. Né? JBS é o mais bagunçado desses papéis, é, no meio de uma congestão, eu não faria absolutamente nada aí. Os 60 minutos do papel também está bagunçado, não tem nada a ser feito b 3 sa 3 tá forte. Mas ela também já tá próxima do seu seu topo aqui, né? É meio como a VVAR Eu não compraria esse papel a não ser que fosse para um trade curto. Vamos ver no 60 como é que ela tá. No 60 ela tá até bacaninha para uma alta, tá? O que a gente faria? A gente traçaria, opa, a gente traçaria a resistência. E Avaliaria um rompimento bonito, sem se ela se mantivesse acima da média móvel de 21 períodos dos 60 minutos. É, fica com uma, a cara de um início de triângulo ascendente aqui. Mas eu não estou lá muito afim. Edson, já falamos sobre a TOTS. Tá, tu está comprado a 20,65? Pô, tu está bem comprado. Teu stop é abaixo de 20,35. Se você botar o stop abaixo de 20, eu já acho que começa a ficar distante demais. É abaixo de 20 com 35 mesmo. Deu uma abusada o teste ali, né? Deu uma abusada. Eu vou responder mais dois. Brasil Foods. Gosto. Mas não agora. O papel pode configurar um cenário legal. Quanto mais ele se afastar da resistência de 24,40, pior fica. Quem vem carregando posição, se conduz pela média móvel de 9, está com stop aqui. Tá. Se perder, stop. É venda short? Não. O que, que poderia me fazer comprar o papel? Se ele se mantivesse aqui, idealmente, subisse e rompesse aqui. Daí eu poderia pensar em compra. A gente tinha falado sobre o ombro, cabeça-ombro aqui, né? Uh, dois ombros, duas cabeças, dois ombros. Já deu uma complicada. Já começou a perder a simetria. Então a gente só olha. E a Meal? Meal pesou hoje. 7,87%. Pode conduzir pela média móvel de 9. Pode estopar pela mínima. Cara. Eu acho que eu estoparia pela mínima. E tentaria recomprar o papel nos 3.50. Tá. Já deu um lucro legal. A gente comprou aqui. Quem esperou mais confirmação, comprou aqui. Mas também não pode reclamar. Deu, vai dar para sair no lucro. Teve a parcial, que foi ontem, perto da máxima. E a Just para baixo da mínima de hoje. Tá, vai lá. vou responder o resto. Agora. É um Dark Clouds, bom volume, mas não tem tanto espaço para ir para baixo. Eu não sou muito parceiro de fazer a venda, pode dar muito certo, mas eu acho que está apertado no espaço. Tá. Mas que tem volume, tem um sinal significativo? Tem, tem sim. Banrisul. Pesou hoje. Eu já acho que ficou caro para buscar a operação de venda. Tá. Eu deixaria o papel cair. Suporte entre 13,60 e 12,90. Eu tentaria comprar uma correção, mas tem que avaliar. Tá. Fechou abaixo da média móvel de 9? Fechou. Para quem está segurando, é ajuste stop abaixo da mínima. E tenta recomprar lá embaixo. Ricardo Lacerda, Dir e Cogna. Cogna tá andando de lado. É, é um padrão autista. Só que não é ponto para comprar aqui quem tá fora. Quem tá dentro depend... se aceitou o stop aqui embaixo? Conduziria pela média. Uh, quem comprou aqui, pô, tem que ter um stop mais curto. Quem tá fora fica fora. O que, que a gente vai olhar na Cogna? Vamos ver como é que ela vai se comportar em relação a essa congestão e vamos ver para que lado ela rompe essa congestão. Daí dá para buscar três, pelo 60. Dir em de Baixo. A gente está comprado em Dir desde essa abertura. Já teve parcial o que eu fazer, eu posso tentar conduzir pela média, mas eu vou ajustar isso para para mínimo. Tá? Maior parte dos papéis do setor de construção tem uma congestão bastante nítida. A DIR não tem a resistência tão, tão nítida, tão bem definida, mas tem suporte. Em 11,70. Se romper isso aqui, pode até dar espaço, para os acessórios para vendas. Então eu ajustaria esse top. Quer dizer que eu acho que o papel vai cair para sempre? Não. Quer dizer apenas que eu acho que está na hora de buscar uma reaproximação com a média móvel de 21 períodos. Né? E lá pode dar uma nova oportunidade. Magnus Espanhol, Bradesco e RBR. Bom, já falamos. Então falta Bradesco. Eu estava comprado em Bradesco, estopei em Bradesco. Onde por quê? Abaixo dessa mínima. Ficou meu stop ali. Biz, ficou ajustando o stop para baixo de cada nova mínima? Não. Seria errado fazer isso? Não. Mas como eu achava que o mercado ainda poderia nos surpreender com o movimento de alta, eu dei espaço para ele congestionar e a média 9 ia se aproximando para ver se leva o papel embora. Não foi o que aconteceu. Me estopou, tô fora. Agora, o que eu vou fazer? Olha a resistência. Olha a resistência da Bradesco. Eu vou fazer um ajuste aqui. Eu vou puxar a linha 2 para cá. Eu vou puxar a linha 1 um para cá. E agora eu já sei o novo patamar que o mercado tem que romper para gerar um novo sinal de compra para o rompimento. Onde é que o papel vai achar suporte? Possivelmente nessa região aqui, próxima a 20,60, 20,50. Ali a gente já pode pensar em compras de novo. Eu poderia estar tá vendo em Bradesco assim, pelo gráfico ajustado, certo? Esse é o gráfico ajustado. No gráfico ajustado, o papel também não tem muito espaço para cair. Eu, eu acho que o ponto de suporte mais forte vai ser 20,50. com 50. Mas eu prefiro olhar assim. E o mesmo suporte a gente vai achar aqui. William, engolfo de baixo em JHSF3. Sim. Outro papel do setor de construção que subiu bastante. Eu acho que esse é um dos melhores candidatos para uma venda curta. Olha o gráfico intradiário. O que, que chama a atenção nesse gráfico intradiário? Tem uma simetria tem um topo duplo. Com eixo. Na abertura de ontem Topo duplo, só falta romper esse fundo Se romper esse fundo, olha o vazio que tem Até a média móvel de 200 É uma forte é, Alternativa para uma operação de venda Se eu fizesse três Quanto que o mercado tem que cair para cumprir meu risco? 5,23 É aceitável? É É aceitável Então dá para pensar numa venda aqui Rogério Freitas Boa tarde o só por mínimas em Cirela e o GPA tô com parcial das duas já cara não tem vou de, vou de novo falar tá não tem resposta certa para isso não tem é, mas tu já tem parcial tu já tá no lucro se tu ajustar a stop para mínima, hoje, que as coisas começaram a complicar pro lado do mercado, eu acho que tá tudo certo. Se tu quiser conduzir pela média móvel de 9, por exemplo, tu corre o risco do mercado te comer mais o teu lucro. Mas também o ponto positivo é que talvez consiga segurar esse papel por mais tempo. Tá. Na dúvida, ajusta o stop. Tá. Olha o retângulo bem definido aqui no gráfico de 15. Um 60. Eu... Eu acho que eu ajustaria, tá? O GPA eu, vendo, eu vejo menos necessidade. Mas também não acho errado se ajustar. Isso é muito particular. E é subjetivo. Então não tem uma resposta... Uh, 100%. Tá? A gente poderia até dizer o seguinte. Tá sobrecomprado... Uh, o GPA esteve, né? A gente poderia até ter ajustado só para mínima, por exemplo. Ah, tá abaixo dos 30 agora. O indicador aqui do volatilismo index está abaixo. Se a gente fosse usar isso como uma referência, seria um não ajuste. E conduz para o médio. Mas eu, eu gosto de me dar o direito de de decidir isso su, subjetivamente. Tá? Na dúvida, cara, ajusta. Porque tu vai ficar menos brabo comigo se tu botar o dinheiro no bolso e o papel continuar subindo do que se tu perder. Alex, boa noite, Bicho. O que acha de fazer swing trade com o dólar quando der sinal de entrada na Por favor, exito C13, bicho. Cara... Eu acho que esse é o momento em que o dólar está dizendo me compra. Tá? Romper um pivô. tá? E daria para utilizar um stop até aqui embaixo. Apesar de que eu prefiro usar um stop aqui embaixo se for trabalhar pelos 60 minutos. Eu acho que aqui já está ok trabalhar esse stop. Não precisa botar aqui embaixo. Não tem tanta diferença também. Eu acho bem válido. Tá? Eu acho bem válido uma compra no dólar agora, não é a compra mais bonita do mundo, nem eu sou muito fã de operar dólar, eu acho o dólar meio, meio complicado, meio difícil, não me dou muito bem com o dólar, mas eu acho que graficamente dá para buscar um trade de retorno na média, não é um trade muito longo, tá? mas também a gente, pode, a gente pode avaliar isso conforme o mercado evolui, se tu percebe que o mercado evolui com muito, muita força, pode até de resolver alongar esse, esse trade, se tu vê que o mercado sobe patinando, aí tu pode buscar um alvo mais curto ou fechar toda a operação no alvo, entendeu? E encurtar e stop mais rápido. Exe C3 não é um gráfico que me preocupa, de verdade. Tá, eu já tenho estruturas próximas aqui para oferecer obstáculo ao movimento de queda do setor de construção. Não é um papel que me estressa numa operação comprada. Aqui eu não teria muita dúvida em dizer: conduzo pela média móvel de 9. Tá. Bife. Até vamos voltar aqui para a ZTC3. Yeah. Tá. Vamos ver como é que ela se comporta abaixo do fundo ali. A bife tá naqueles papéis, estão travadões. E o que a gente vai fazer essa altura do campeonato? A gente vai desenhar o suporte aqui. Resistência aqui. Tem que ver para qual lado história. Eu prefiro comprar bife do que vender. Tem que romper lá em cima. Pode ser pelos 60 minutos. Está um tanto distante. Porfírio, boa tarde. Se puder, comente lojas Renner, Veg e Rail. Rail está dentro dos conformes para a operação de compra, tá? Não acho que quem comprou aqui ou comprou nesse fechamento que não é o meu estilo, ou comprou a operação da máxima, se não era compra aqui, tem que sair da operação. Dependendo do tamanho do stop que o cara utilizou, já deu para buscar uma parcial definida pro, pelo risco. O mercado subiu 1,61, 1,6 vezes o risco. Já dava para fazer uma parcial e aqui também. Eu não tenho dúvida nenhuma. Conduz pela média móvel de 9. Veg. Não tenho dúvida nenhuma. É papel para conduzir pela média móvel de 9. Quem entrou no Engolfo também já deu para fazer uma parcial. Né, na máxima de hoje, provavelmente. E conduz para o média móvel de 9. Já, Renner, a gente falou anteontem e ontem que eu sairia do papel. Esse papel eu sairia completamente. E esperaria um recuo. Para os 42, 40. Ah, tá caindo. E acho que vai cair mais. Thaís, eu sei que é tosqueira, mas pode analisar eternite para compra de swing trade. Cara, tá bonito. Só que eu acho que tá atrasada. Se tu comprou na superação da máxima de ontem, legal. Se tu comprou aqui, na superação dessa máxima. Foi meio cedo a tua entrada, eu acho. Aqui deu para maturar mais o pullback e ficou legal. Comprar agora já começa a aumentar bastante o risco. Tá, eu acho que teu stop teria que estar tá ali abaixo dos três e quatro por ali. Mas sem dúvida é um papel que rompeu um fundo duplo, rompeu uma congestão no fundo, fundo duplo tem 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 potencial para subir mais, tá. apesar de ser uma tosqueira. 2 milhões de reais por dia na média. Significa que eu não deveria fazer uma posição maior que 20 mil reais, para ter tranquilidade é, na execução. Fred pede sobre movida. Fez o Arame ontem, né? sinalizando uma possível reversão se perdesse a mínima. Uh, não teve um pico de volume Então não foi aquele sinal Forte Mas estava uma boa distância Tanto da média móvel de 9 Quanto da média móvel de 21 períodos Depois de ter feito um bom movimento Eu teria ajustado a situação para baixo da mínima Caiu bem hoje Não dava para dizer que ia cair tanto Tá com cara de continuar caindo tá. Quem estava dentro deveria ter estupado Tem claro a possibilidade de usar a média móvel de 9 Mas eu acho que nesse caso vai devolver bastante e o suporte que o papel está buscando são os 12 reais. Tá. Raquel, Priu, Cogna, VVR e Enate, Só faltou Enate. Enate tá na mesma. quer dizer, a gente pode fazer um ajuste stop. Tirar o stop que estava aqui. <laughs> E trazer para baixo da mínima de hoje. Mas, Bizão, está em cima da média móvel de 20 períodos? Sim, mas rompeu a média móvel de 9. Prefiro estopar. Eu estou querendo achar argumento para encurtar stop. Argumento decente. E se eu for violinado, se eu for violinado o papel ele voltar a subir, eu vou comprar quando romper 11,40. Esse papel tem cenário, tem contexto para gerar uma compra de rompimento. Mas não hoje. Tem que esperar o rompimento. Eu prefiro, eu prefiro esperar rompimento. Membet, Bepan, Clabin, Marfrig Bepan 4 é uma possibilidade de venda sim. Eu Só não gostei muito dessa sombrinha Que ficou Eu, eu acho Eu acho Tá, Membet Que eu definiria uma venda na Bepan Se tu já não tá vendido Da seguinte forma Rompeu nos 60 minutos Esse fundo Eu vendo e uso o stop mais curto Tem que ver a cara do rompimento E botar o stop acima do topo que vier a ser formado tá? Eu preferia trabalhar assim para tentar esse trade na BP. Tá? assim de, Olhando assim de cara Não é o papel que mais me atrai Essa sombra me incomoda Mas se a gente conseguir perceber o rompimento de pivô No 60 Daí eu acho que tá legal Eu não quero o papel indo acima do que já foi Aqui nesse repique tá? Ou se fica só a sombra Clabin para compra precisa romper a congestão. Agora não dá. Marfrig para tá na mesma linha de Clabin. Tem que romper essa congestão para cima ou para baixo para definir uma operação de swing trade. E isso pode ser feito pelos 60 minutos. O RIS, Bradesco, já falamos, Itaúsa... Mais uma vez, se for só um swing trade, eu ajustaria isso só para baixo da mínima e ficaria atento para recomprar o papel numa correção em cima dos topos anteriores. A alr 3 eu acho que esse papel vai mais. Depende. Na dúvida, eu prefiro que na dúvida você ajuste só para baixo da mínima e reentre em caso necessário do que conduzir pela média móvel de 9. Porque hoje o mercado deu uma piorada Meio generalizada Agora, tem compra? Não. Tem venda? Não Eu não faria venda aí Porque tá muito próximo de suporte Daí tu vai arriscar 15% para ter problema com em 5% Complicado Claro que o papel pode cair 30% Mas qual que é a chance disso acontecer, entende? Então não fica muito bom aí Pedro Miranda, movida MEAL e MULTI. A gente já falou de todas essas, né? MEAL ajusta stop, movida já tinha já deveria ter ajustado stop, se não ajustou, ajusta stop. E a MULTI, eu falei que o setor de shopping center estava até me chamando a atenção, dando uma cara de força e tinha que esperar o rompimento. Especificamente em MULTI, eu esperaria o rompimento. O papel do setor que ficou com uma cara mais convidativa para uma compra de imediato foi Iguatemi, que teria acionado e o papel caiu. Mas não estopou É um papel que está relativamente tranquilo tá? Mas na multi não tem compra E eu também acho ruim de vender Porque tem obstáculos significativos próximos para um movimento de queda Botafogo, grande Botafogo Boa noite, bispo favor. Seria um bom patamar para comprar novamente ações da Azul? Não Guardas Senta em cima da mão, não é a hora. A hora que for, eu vou alardear os quatro cantos. Suporte próximo de Brasil Foods é 2150 e de PECAR 3. Tá difícil de avaliar isso aqui. tá? Não tem um suporte muito bem definido. Ela está no meio de uma congestão ampla. Ah, não faria nada aqui. PECAR 3 pode até chamar a atenção se ela não cair mais mostrar força rompendo essa consolidação. Essa correçãozinha curta, né, a gente pode ter um máximo de bandeira. Ela tem que romper esse canal de baixa nos 60 minutos. Tá. Agora é cedo. Tiago Cesarim. Poderia comentar Itaú e Sambi? Já fiz parciais e agora estou conduzindo pela média móvel de 9. Pensei em fechar as posições após a perda da mínima de sexta. Mas vejo suportes logo abaixo que possam segurar. Bom, estou eu teria saído se fosse um swing trade, tá? Para todos esses papéis de setor bancário, eu ajustaria esse para baixo da mínima. Tanto que eu ajustei para Bradesco. Eu teria saído. Se não saiu agora, o que eu te diria? Vamos ver como é que o mercado se comporta no teu lugar. Pá, agora já foi. Vamos ver como é que o mercado opera na sexta. Se for em baixa, esgoela esse para baixo da mínima. Se o mercado nos surpreender e estiver abrindo em alta... Daí tu segura pela média. Faz sentido isso? Não quer dizer que a gente vai acertar todas, mas eu acho que nos ajuda a tomar um, um pouquinho, uma, uma decisão um pouquinho melhor. Na Sambi, a mesma coisa. Para mim era a saída. O que eu falei é que eu não estava muito disposto e continuo não muito disposto a abrir operações shorts no setor bancário. Se eu for fazer isso, vai ser com papel de terceira linha, tipo BPAN 4. E eu só faria pelos pivô dos 60 minutos. Talvez Bpack 11. Acho até que não, cara. Seria mais BPAN, eu acho. Maria Gaspar. Entre BTLW e CCRO. Uh, e Magazine Luiza, qual é melhor para Swing Trade? Bom, tu entrou em Magazine Luiza, eu acho que foi uma boa escolha. Tá? Agora, tu tá entre BTOW e CCRO, para mim vai ser claro que vai ser CCRO porque tu já está na Magazine Luiza. E daí BTOW tem muita correlação. Mas assim, eu botei CCRO na lista de papéis interessantes, ela caiu um pouquinho no leilão, já não ficou um martelo tão bonito. Mas o papel tá interessante, sim, mas eu não entraria ainda. Tá? E a entrada seria somente na superação da máxima de hoje. Por quê? O que, que embasa? O mercado subiu, fez um sinal feio aqui, mas ele não caiu. O papel está andando de lado. A correção é lateral significa que o papel está forte e o papel já se apoia em topos anteriores. Mas eu não acho que o candle de hoje seja esse sinal tão bom assim. Prefiro esperar o mercado dar uma demonstração um pouco melhor de força para a gente fazer essa operação. Por exemplo. A gente conseguiu ver um zigue-zague ascendente nos 60 minutos que deu uma ideia de que isso aqui foi um rompimento falso. Claro! Pessoal, se inscrevam no meu canal. Uh, ativem o sininho. E deixem o like. Tá, Maria? Fica só no Magazine Luiza. Eu, eu faria isso Antônio Vicente para dar uma olhada em local web LWSA3 Então Lembra que ela sinalizou Entrada aqui, né Já andou legal Andou uns 20% Não é um papel que me assusta, tá Eu conduziria pela média móvel de 9, tranquilo se tu não quer devolver nada do que tu tem de ganho, ajusta só para baixo da mínima. Que ruim não vai ser. José Augusto, na BTW não deveria ser melhor a gente aguardar um processo de pullback? Nem sempre acontece pullback tá? uh, Se pensa em entrar é agora Com esses estreitamento de bandas Não é pra acontecer pullback A gente tá ó, Olha só, o que BTW tá fazendo Aqui Deixa eu ver se É basicamente o seguinte, ó Vamos lembrar do índice aqui. Quando. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu, que dificuldade, cara. Aqui. Tá. Então. Quando o índice fez isso aqui, ó. É basicamente o que a BTW fez aqui. O que a BTW está fazendo hoje é o que o índice fez aqui. Entendeu? Aqui não é um ponto válido. Deixa eu te pergunto. O índice fez pullback? Não fez. É difícil organizar isso aqui. Tá? Então, acho que não. Bom feriado pro pessoal que tá saindo já. Vamos, vamos ver o pessoal do YouTube Amar 13 Seab. Amar, a gente falou, cara, esguela histórica. Esguela, stop, que o papel tem espaço para cair. Tá, tá segurando na média de 9 por enquanto. Tá. Mas estava pior. No leilão botaram para cima. Mas também, o papel dificilmente vai romper esse topo tão logo. Ele deve congestionar e pode dar uma próxima oportunidade no romper esse topo. Que talvez se a correção for curta a gente vai pelos 60 minutos. E se a correção for longa a gente tenta comprar esse papel na média móvel de 21 períodos. Se a que é C a eu ajustarei isso só para mínima. Mesmo com o volume fraco de hoje, melhor ajustar para mínima. Ah, e Daí a gente vai tentar recomprar esse papel nos 9,95 e R$. Tá. Nel energia. Tá simpática, tá fazendo aquele processo de pullback depois do rompimento desse grande fundo duplo, essa congestão no fundo, mas não dá um novo sinal de entrada. Vamos pegar o pessoal que começou, a... veio antes de todo mundo aí. O TR, compra de Duke Não. E Duque tem que corrigir pelo menos até uns E 32,20, talvez até 30 para a gente buscar a compra. Marco Polo pede o Afonso. Isso aqui tem, tem jeito né, de ser pullback. Esse rompimento aqui pareceu genuíno. O stop estaria aqui embaixo. Ok? É compra agora? Eu prefiro esperar um sinal de reversão para buscar essa compra em Marco Polo. Que ainda não apareceu. Vamos ver se vem na sexta. Pessoal, quem não conhece a nossa plataforma? A gente passa o dia inteiro aqui. Hoje eu vou persistir ao Lawrence tá? Olha lá. Dei trade. Uh, eu fiz um tradezinho aqui na Gol. Pro Chulepento. Mas vamos lá. Cadê o Lorenz? Lorenz. 450 pontinhos. Azul. Se deu mal, perdeu 3,82% na Azul. Mas calma. Porque na Gol foi 8%. Na Goal, 2,59%. Gafisa, deu stop. 3,54%. Mas o saldo foi positivo. E assim é. Então, a gente passa o dia inteiro operando. Hoje não foi meu dia, foi o dia do Lores. Não é só eu que fico na plataforma, a gente tem os analistas. E para conhecer a nossa plataforma e passar esse período com a gente. De graça! De graça tem sete dias. Vem aqui em ls.com.br, acessar, acessar a plataforma, vai funcionar também. Mas para ter acesso completo, vai ter um botão testar sete dias. Eu os convido. E eu também convido vocês a aproveitarem o feriado assistindo esse curso aqui, que eu super recomendo. Ele vai ser útil inclusive para swing trade. Ah, que é o curso de day trade que está rolando. Setup matadores que está sendo entregue ao longo aí. Da, das próximas duas semanas Já tem dois blocos de aulas Tá bem legal E tá dado esse curso Tá tá muito barato esse curso Por hora eu vou ficando aqui Eu agradeço a todos, todos vocês que estiveram aqui comigo que Participaram, deixaram comentários, deixaram likes A gente retorna na sexta-feira Porque o pregão retorna na sexta-feira Feito pessoal, grande abraço E até sexta